Polícia Nacional Timor-Leste, Eskuadra Nain Feto, Kaptura, Sidadão. Onisial Alai, tambah Deskomfia, alo Relasaun Seksual, Onewan Rasik. Turmai, tiba kumpanyamu. Polícia Eskuadra Nain Feto Dili captura autor ho inisial alai tambah Deskomfia halo relasaun seksual Hasoru Newan Rasik no oras ne detain ona ia sela komando polícia munisipiu Dili ia kuarta-feira semana ne. Polícia Eskuadra Nain Feto Dili captura autor ida ho inisial alai ia area kuluhon Dili tambah Deskomfia halo relasaun seksual Hasoru Newan Rasik no halo agresaun fizika Hasoru Newan Sira. Afoin captura polícia Eskuadra Nain Feto lori keres autor ho vítima ba komando polícia munisipiu Dili ho disubmeta ba prosesu investigação. A foi investiga, autor Alai Loriqueiras Bacela Comando PNTL e Município Dili, onde detém durante horas e tunulo resta em rua, a foi continua Lori ba Tribunal Distrital Dili batuir primeiro interrogatório. Horas ne, autor Alai e a ona Sela Comando PNTL e Município Dili, onde rei em processo investigação. João Aníbal, Jerônimo Mauno, ba criminal.